Oresund tem 16 quilômetros de extensão, que a mega obra deixa que ela é fruto dos erros. Ela é conhecida como Ponte Impossível. Bom dia! Bom Estamos dia! direto da Dinamarca, Copenhague. Meu país número 54! Chegamos ontem à noite bem tarde, né? Mas foi bem tranquilo. E hoje nós vamos já para outro país. É. O foco aqui nesse vídeo não é Dinamarca, não. É te mostrar como é que é ir até a Suécia, atravessando a ponte. A ponte linda, uma das grandes realizações da engenharia mundial. Então, vem com a gente. Partiu! Aqui só pode atravessar quando o sinal tá verde e na faixa, tá? Nada de sair correndo que nem eu faço nos outros vídeos ou como se faz no Vietnã. Aqui tem que ser certinho, porque senão a multa é alta, gente. Eu não lembro o valor, mas é alta. Ó, chegamos! Que é Chegamos lá? ainda não, né? Aqui é a estação de trem, que nós vamos pegar o trem para Malmo, na Suécia. Meu país 55, gente. Meu Deus do céu. Dois países em 2 dias. Eu já fiz uma loucura dessa quando eu era mais jovem. Eu fiz lá em 2017. Eu fiz 10 dias, 8 países, gente, aqui na Europa. Era só pulando de um país para o outro. Mas vamos lá. Agora a gente vai comprar o nosso ticket para Malmo. Então nós vamos colocar, já coloquei em inglês aqui, e aqui é onde a gente está, e eu vou pegar esse ticket and seat, que é o ticket mais a cadeira, né, para você ir sentado. A gente vai para Malmo C, que é o nome da estação lá em Malmo. Então são, ó, um adulto, ainda não mostra o valor, dois adultos, somos nós dois, né? Comprar now é agora. É 192 krona e para os dois vai dar 272. Eu vou colocar Add to Basket, adicionar no carrinho. E eu coloquei o cartão aqui, Touch. Quando tem que. Se é só colocar o cartão assim, sem inserir, eu até não tem problema. Mas se tiver que inserir o cartão, eu já não gosto. E eu também quero o meu recibo para anotar depois. A gente sempre anota todos os nossos gastos. E aqui embaixo saiu o ticket. Isso aqui significa que é para duas pessoas. Mas eu decido. Partiu então, Suécia. Partiu. É bem fácil comprar os tickets, gente. Não tem muito segredo. Ele dá o valor mostrando da onde você tá, onde você vai, né? Então ele calcula automaticamente. Muito fácil. Então, gente, a questão é pedir informação. A gente não estava conseguindo identificar. Nós fomos ali no ponto de informação para perguntar e ela mandou para a gente para a plataforma 6. Não é sempre a 6, tá? Então se informe. A questão é assim, eu tava procurando por Malmo, né? Nas TVs, onde passa as informações. Só que a gente tem que procurar por, no nosso caso, né? Sempre verifique no seu caso, por Gothenburg, porque Malmo não é a estação final, né? Que eu achava que era. Então vai até esse tal de Gothenburg, algo do tipo. Mas passa por Malmo, que é o que a gente quer, né? Então também ele deu certo para nós, porque a gente chegou aqui mais ou menos uns 10 minutos sai o nosso trem, mas geralmente eu acho que eu não lembro, mas acho que é de 40 minutos ou algo do tipo. Então tente pesquisar talvez no Google Maps para você chegar aqui um pouquinho antes, né? O tempo suficiente para conseguir achar a plataforma, para não ficar esperando aqui muito tempo. A ponte Øresund começou a ser construída em 1995 e foi inaugurada em junho de 2000. São seis pistas, quatro para circulação de carros, motocicletas e caminhões e duas que só são liberadas em situações de emergência. A parte inferior da ponte atende duas vias férreas também. Øresund tem 16 quilômetros de extensão. O túnel submarino acoplado à ponte percorre cerca de 4 quilômetros debaixo do Mar Báltico. E por falar nessa ponte, uma das lições que a mega obra deixa é que ela é fruto dos erros. Ela é conhecida como Ponte Impossível. Equívocos em outras superobras realizadas pelo mundo serviram para orientar os engenheiros que atuaram na construção da Øresund
para que eles não repetissem esses mesmos erros. Havia também uma grande preocupação em relação à altura dessa ponte, que não poderia ser tão alta a ponto de prejudicar o tráfego de aviões que saem e chegam do aeroporto de Copenhague, nem muito baixa, porque assim atrapalharia o trânsito de navios. Daí a ideia de construir uma parte do projeto com uma ponte alta e larga o suficiente para essas duas questões. E assim, para permitir o tráfego marítimo pelo Estreito de Øresund. E outra parte em formato de túnel, evitando uma possível colisão de aviões na estrutura. É confortável? Bem confortável de primeira classe. Não sei se é marcado ou não, se todos os assentos são assim. Mas a gente está aqui. A gente achou um lugar e é isso. Você entra e só curte a viagem. Se alguém falar que você tem que sair porque é o lugar, você só fala, ai, desculpa, né? Faz uma carinha de desentendida, perdida e procura outro assento ou fica de pé, né? Porque Sim. tá cheio o trem. Bastante gente em pé. Tá bem cheio. Mas é isso. Só curtir agora. E aqui em cima você pode guardar suas malas, mas aqui embaixo do banco você também pode colocar. Olha só que legal. E aí, como é que tá sendo atravessar aí debaixo do mar? Já estamos na Suécia. Muito chique. É bem tranquilo. Deu uma pressãozinha assim, bem de leve no ouvido, mas assim, nada demais. E é isso. Bem rápido, né? Bem rápido, bem rápido. Você acha que, quando você acha que entrou, você já tá saindo. Muito barco, muita energia eólica, né? Muito. E agora entramos de novo no túnel. Muito tranquila a viagem, bem sossegada, vale a pena. Chegamos na Suécia. Chegamos. Chegamos aqui na estação central. Como é que foi a viagem? Foi bem tranquila. É bem rápida, 30 minutos, 40 minutos, nem isso, a gente já tá aqui na Suécia e foram 96 kronas por pessoa o trecho, tá? Que corresponde a mais ou menos 12,50 euros. Então, eu acho super Por válido pessoa. por pessoa, né? Tá Eu valendo. acho super válido Sim, para ter sim. essa experiência de visitar dois países. Acho que nem ônibus custa assim tão barato. É, para atravessar a ponte também, essa ponte que É. é. Nossa, a gente dentro dela não consegue ter tanta Não noção de mesmo. como é, mas. Não deixa de ser a experiência de dizer que você passou pela ponte. Lógico que as imagens aéreas são espetaculares e muito melhor, mas o que conta é a experiência. E o trem, né? O trem eu achei muito confortável. Falou que a gente estava ali na primeira classe, mas depois a gente viu os outros vagões, os assentos são todos iguais e tem o mesmo espaço. Então, super confortável, viagem super rápida, silenciosa. Senti só um pequeno desconforto na hora que estava passando, né, pelo túnel embaixo do mar, mas super tranquilo. Tome cuidado quando você for comprar o ticket, porque existe Malmö A, que é a arena, que é onde tem um shopping center. E na verdade a gente quer Malmö C, que é Malmö Central, que é a estação central bem no centro de Malmö mesmo. Então tome cuidado, tá? Porque eles passam verificando, eles anunciaram que iam verificar os tickets. Nós selecionamos o idioma inglês na máquina, mas mesmo assim, né, gente? É outro país, é outro meio, outra forma de funcionar. Então, erros acontecem, né? E se acontecer de o cara verificar e tudo, o máximo que vai acontecer é você pagar uma multa. Né? Então esteja ciente disso. Nunca compre o bilhete errado de propósito, tá, gente? Que depois o erro pode ser bem mais caro. Então, essa foi a nossa experiência. Tome cuidado, preste atenção sempre quando você estiver aqui para comprar. E aproveite, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e continue assistindo, que a sua participação aqui no nosso canal é muito importante e ajuda o canal a crescer. Tchau, partiu Suécia.